chegando aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então, galerinha, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Porque se você não deixar o like, você não vai participar dos vídeos aqui das férias, beleza? Então, se você quer participar, deixa o seu like no vídeo agora, se inscreve no canal e também ativa o sininho. E hoje, galera, temos uma novidade. Vocês vão ver que a sarada voltou, galera. Vocês vão ver o que vai acontecer ao longo do episódio. Então, meu, deixa o like aí no vídeo se você gostou da notícia, beleza? Então é isso aí, meus amores. Lembrando que tivemos um vídeo no canal hoje e daqui uma hora temos mais um vídeo. Então fiquem ligados que todos os dias sai vídeo 7 e 10, 8 e 10 e 9 e 10 da noite. Todos os dias. Pode chover, fazer sol, nevar, ter um furacão que vai ter vídeo esses horários. Se não tiver, é porque eu morri, tá? Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês curtam o vídeo. Deixem o like. Valeu, falou e tchau! Ai, eu não acredito que eu fiquei a noite inteira trabalhando como Hokage. Ai, meu Deus do céu. Mas pelo menos eu resolvi bastante coisa. E pelo menos eu consegui fazer o Saruto meio que voltar ao normal, né? Será que ele falou com o avô? Ah, olha o avô dele. Tio Sasuke! Que você tá fazendo? Tô dando uma treinadinha de lance. Uma treinadinha? Uhum. Com kunai? Você não já é muito bom com kunai, shuriken, essas coisas? Tem uma coisa diferente nisso aqui. O quê? Ó, eu vou usar um chakra diferente em você. Vai sentir. Que chakra diferente? Olha. Que é isso, tio Sasuke? É um chakra meio escuro, não é? Ai, machucou, não é como qualquer kunai. Meu Deus, o que você fez? Bom, eu tô aprendendo a usar o poder do Zetsu, o negro, pra conseguir derrotar ele. Tio Sasuke, cuidado! Você sabe o que isso pode fazer com você, né? Eu sei, já mexi muito com as sombras, tanto que eu tenho até poderes do Orochimaru em mim, então... É, mas sabe que ela pode meio que pegar o seu corpo pra ele se ele quiser, se você for fraco. Qualquer coisa você vai me deter, não vai? Eu não vou acabar com o voto de Sasuke. Tá, vamos mudar de assunto, tá? Tenho que falar uma coisa pra você muito importante, espero que você esteja calmo e paciente para ouvir. Ai, meu Deus do céu, só antes disso, deixa eu te perguntar, o Saruto pediu desculpa pra você? Pediu. Ele veio falar que ele tava errado. Ele tá melhor, eu acho, né? Eu consegui meio que convencer ele. Falei que suas palavras já mudou muitas pessoas, me lembro até o Naruto antigamente. Ah, claro que não, tio Sasuke. Se eu lembro quando eu era criança, eu não mudei ninguém. Mudou. Não, eu não mudei ninguém não, eu não sei falar. Eu não sei fazer frase bonita igual meu pai. Sarada. Não me compara com meu pai! Mitsuki. Para de me comparar com meu pai, eu não sou igual aquele idiota. Ah, agora você tá falando que ele é idiota, agora, mas esse tempo atrás tava chorando que ele tava morrendo, né? Eu sempre achei o meu pai um idiota. Sempre você achei ele o máximo. Esses dias que eu falei que você superou ele, que você tá parecendo ele e você ficou mó feliz, né? É, claro que não, ele sempre foi Hokage, ele era um idiota. Ai, meu Deus, porra. Tá, ai, temos... Ai, eu também sou Hokage agora, ai, meu Deus. Quê? Eu tô mais parecido com ele do que parece, ai, meu Deus. Ah, é verdade, né? Você é o Hokage. Ah, mas eu sou Hokage porque... Foi obrigação da vila e eu não queria virar Hokage. A coisa mais engraçada foi que o vô, o pai e o filho, todos são Hokages. Ah, era pra sua filha ser Hokage, sabe disso, né? É, mas ela fez besteirinhas, na verdade aconteceu besteirinhas e acabou dando errado, né? É, eu acho que até que se um dia ela voltar eu vou passar meio que esse posto de Hokage pra ela. Não ouse! Por que não? Seu destino já está traçado. O próximo Hokage pode ser, sabe quem? Quem? Konohamaru. Ele é muito fraco! Não. Ele é muito fraco. Então, deixa eu pensar aqui. A Sarada! Ai, Sarada não! Se ela voltar, por que não? Você não confia na sua própria filha? E o Saruto? Não, deixa quieto. O Saruto tem... É muito novo, sabe disso, né? Tá, ok. Eu tenho que falar sobre uma coisa importante pra você. Vamos esquecer esse assunto, outra hora a gente fala. Mas é um assunto que envolve a Sarada. O que tem ela? Esses tempos que eu tava fora, tava fazendo missões, essas coisas, eu tava pesquisando sobre um jutsu secreto proibido, muito antigo. Tá, e sobre o que é esse jutsu secreto ultra proibido? Ah, meu Deus.
Tanto que nem você pode ver. Por que não? Porque fica nos livros dos Uchihas e só os olhos de um Uchiha poderoso conseguem observar. Ai, meu Deus do céu. Por que sim pro clã Uchiha tem um monte de jutsu secreto que só o clã Uchiha pode saber? Porque sim, né? A gente é um clã oculto. Ai, meu Deus do céu. Até parece que o Uzumaki não é mais forte. Tá, fala, você... Sasuke. Tá, ok. Eu consegui libertar ela daquele estado que ela tava. O quê? Você libertou ela? Tio Sim, Sasuke, calma, eu te calma, amo! Calma, eu te amo, calma, tio Sasuke, você é o melhor ninja que existe, tio Sasuke! Eu amo! Boruto! Que foi? Tenha calma, eu nem falei tudo! Você libertou a Sarada, meu Deus do céu! Agora a gente pode ser uma família feliz de novo! Uhul! Que foi? Tem um porém, ela mudou um pouco. O jeito dela, o jeito de falar, o trauma que teve nela. Entendeu? A voz, você não vai reconhecer um pouco a voz dela também. Você quer dizer que aquela voz chata e irritante que eu sempre ouvia de manhã vai estar diferente? Vai, e uma coisa. Ela ficou mais adulta também, né? É, ela era uma criança mesmo. Ai, meu Deus do céu. Tá, então quer dizer que ela... Mas ela se lembra de você? Ah, é como eu posso dizer. Ela lembra sim, mas de você eu tenho que ver se ela lembra. Por isso que eu acho que eu vou deixar você a sós com ela pra você conversar com ela. E qualquer coisa você me notifica, entendeu? O quê? É possível que ela não me lembre quem sou eu? Pois é. Mas tio Sasuke! Ela tava com uma maldição dentro dela que ela vivia fissurada pelo poder, entendeu? Mas, tipo assim, se ela treinar, se ela se esforçar bastante, pode ser que ela volte se é a Sarada que a gente conheceu? Sim, e também, o que fez desencadear aquilo dela foi ficar perto do Zetsu Negro, que o Zetsu Negro consegue despertar o ódio da pessoa, lembra? Ele fez isso até com o Madara. Sim, isso é verdade. Tá, aonde que ela tá? Ela tá ali dentro. Tá, você vai lá comigo? Não, eu vou ter que falar com o Saruto agora. Tá, não fala isso pra ele ainda não, deixa eu resolver isso primeiro com a Sarada. Relaxa, eu vou falar com o Saruto lá. Tá. Ele disse que ia encontrar comigo agora. Ai, meu Deus do céu. Saruto! Ai, chegou a hora. Ai, meu Deus do céu. Tá, parece que chegou a hora, né? Ai, ai. Pensei que esse dia nunca chegaria que eu ver... Ela tá ali mesmo. Ela tá ali mesmo. Ai, meu Deus do céu, será que vai ser a mesma voz dela? Por favor, seja, por favor, seja. Sarada? Oro? Sarada? A sua voz... A sua voz, o que aconteceu com ela? Você não gosta mais de me pai da voz? Não, não é isso, Sarada, não é isso. Mas você tá bem? Você lembra quem sou eu? Você lembra quem é... Boruto! Sarada... Desculpa, Boruto! Não precisa pedir desculpa, não precisa pedir desculpa. Eu só quero te perguntar uma coisa. O que aconteceu, Boruto? Desculpa! Tá, tudo bem. Não precisa pedir desculpa, Sarada. Você não precisa se envergonhar pelo que você fez. Todo mundo erra e todo mundo merece uma segunda chance, tá bom? Você me dá uma segunda chance mesmo? Dou. Eu só vou ter que me acostumar com essa voz, né? Que ela tá meio estranha. Eu... sei lá. Entendi. Então você não gosta mesmo da voz. É, digamos que eu preferia a sua outra voz, sabe? Pronto! Ai, ela realmente tá voltando assim que ela era. Ai, a minha barriga. Por que você fez isso? Você tá reclamando dessas coisas de voz? É porque eu sei que você passou por um momento muito difícil e tudo mais, mas... Papai sempre mudou também desde criança e eu não reclamei nada. Eu mudei? Mudou. Quem que eu mudei? A voz. Ah, você queria que a minha voz fosse assim ainda? Ah, eu sou o Boruto. Ah, eu odeio meu pai. Mesmo assim, você mudou e eu não reclamei de nada. Ai, tá bom. Sarada, só queria te perguntar uma coisa. O quê? Por que que você foi meio que atrás de poder só pra despertar um Rinnegan?
Eu fiquei triste que vocês estão tudo forte, a união. Eu queria ajudar vocês e eu não conseguia. Mas por que você não pediu pra gente treinar você? Era muito mais fácil do que pegar um poder onde não existia, sabe, Sarada? Você conhece o meu sangue. É um... Digamos que é meio que a... Não é marca, é a maldição do ódio do clã Tyr. É, tudo. Que nem o meu irmãozinho. Meu irmãozinho também foi atrás dessas coisas. Eu sei disso. É o do clã Tyr, eu sei. Tá, mas... E uma coisa que eu tenho que te perguntar. O quê? É a coisa que vai decidir se a gente vai continuar ou não, Sarada, o nosso casamento. O quê? Bom, você sabe que você teve um novo filho com o Kawaki, né? Sim. Você estava sob a maldição ou você fez porque você realmente quis? Maldição, né? Boruto, você acha mesmo que eu ia fazer isso com você? Você acha mesmo? Não sei. Passou na minha cabeça por um tempo, sabe? Você tem certeza que era a maldição, não era você, Sarada do Tyr? Você ainda tá duvidando disso, eu não acredito nisso. Eu vou contar tudo que foi pra você, pro meu pai, que você tá estragando minha casa. Foi você tá duvidando de mim ainda. Eu não tô duvidando, eu tô te perguntando, Sarada, eu tenho que esclarecer as coisas, né? Mas como você perguntaria isso? Não cabe a mim, eu nunca faria isso com você. Você jura, você promete? Juro, prometo, juro, juradinho. Tá, tudo bem. E uma coisa, você sabe que se você se esforçar bastante, treinar o seu psicológico, você consegue voltar 100% a sua voz e tudo mais, né? Sim. Mas você vai tentar conseguir voltar? Não sei, mas seria um incômodo eu ficar com essa voz pra sempre? Não, mas eu preferia a sua voz antiga, né, digamos assim. Para! Ai, meu Deus do céu. E o seu Rinnegan, Sarada? Você consegue ativar ele ainda? Eu não preciso mais do poder daquele monstro. Você consegue ativar aquele Rinnegan, então? Só que eu quero treinar e ficar mais forte que ele. Tá, tudo bem. Então vamos fazer um acordo aqui, Sarada. Você treina, se recupera, tenta se recuperar tudo certinho pra voltar como era antes. E quando você se recuperar 100%, eu vou fazer os seus sonhos se tornar realidade. Aquele? É, você vai se tornar a Hokage dessa vila. Mas pra isso eu tenho que ter Boruto! Mas pra isso eu tenho que saber se você tá pronto 100% pra dar o seu melhor pra voltar a ser o que você era. Sim, eu tô. Tá, tudo bem. E... Você já pensou que a gente ia falar pros nossos filhos porque a mãe dele tá com uma voz diferente? Nada a ver, só falar que tá com uma voz diferente. Meu Deus do céu, isso vai ser mais complicado do que eu pensei. Tá, eu vou falar com o Saruto e com a Naomi antes e depois eu falo com o Itachi. E eu vou comprar um pão. Cuidado, Ai, meu Deus do céu, viu? Ela não muda nada. Mas achei que a voz dela ia ser pior, achei que ia ser uma voz de monstro, sei lá. Tá até aceitável. Dá pra aceitar. Ai, mas que vai ser difícil eu me acostumar, vai. Ai, Boruto.